Cones! Brasil! Difícil, duro! Muito linda, muito linda! Organizada, ó! Linda, linda! Valeu! Vá! Ó, tô quente, ó. Tem um manguito aqui embaixo, essa camisa. Esse pré-prova, eu tento ter uma rotina, assim, de descansar bastante, de comer bem, tentar comer bastante massa. E quando você tá viajando internacional, assim, você meio que quer curtir, quer ver as paisagens, né? Quer passear. E foi uma experiência incrível, assim, acho a cidade maravilhosa. Ah, correr à noite pra mim é até uma história engraçada, que a primeira vez foi uns 50 quilômetros no Brasil que eu corri à noite. Corredores ahí moviéndose, inquietos, a punto de largar. Atención San Martín de los Andes, atención a todos los que están siguiendo la transmisión en vivo. Todo listo, la emoción en los rostros, los abrazos y la emoción porque se va a largar. Se viene la cuenta regresiva, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a correr. Eu tava atravessando um daqueles charcos e eu tava correndo rápido, eu tava tentando manter minha terceira colocação, eu tava disputando entre segundo e terceiro, e eu passei num charco com tudo, assim, meu pé afundou e o meu tênis ficou afundado na lama. Bom, foi muito engraçado, quando eu vi eu tava de meia, aí eu voltei rápido, peguei o tênis e continuei correndo. Foi realmente uma cena incrível. Alrededor de 160 kilómetros baja de Culipatín. ¿Cómo es? Se me congeló la... A subida do Cerro Chapelco foi linda, assim. Foi os primeiros 20 quilômetros da prova e era uma paisagem, assim, deslumbrante. Realmente incrível. Cones. Brasil! Difícil, duro? Muito linda, muito linda. Organizada, ó. Linda, linda. Valeu. Vá. A Maria não tava lá, a bandeira do Brasil não tava lá, mas a minha chegada foi emocionante. Foi emocionante mesmo. Foi uma luta, esses últimos quilômetros. E cruzar aquela linha de chegada foi uma realização de um sonho para mim.